Salve, salve galera! E aí, tudo bem com vocês? De boa? Tranquilão? Todo mundo aí só na manha do jabuti? É isso aí, tem que ser tranquilo sempre, ok? É, com paciência, com resiliência, ok? Mas com perseverança que você vai conseguir, beleza? A dica do professor Jorginho de hoje. Olha só, hoje vamos ter um assunto muito interessante, inclusive pauta de pauta de grandes líderes mundiais, pauta da geoeconomia, pauta da geopolítica internacional. Vamos falar sobre os BRICS, beleza? Esses BRICS é que são os países emergentes que foram vistos como sendo de um possível cenário futuro de países... De Desenvolvidos, ok? Pensaram isso, inclusive, com essas projeções para até acho que 2030, 40, 50, já serem vistos dessa forma. Obviamente que nós também já falamos um pouco deles e já falamos que tem um grande caminho a percorrer, principalmente em relação a esses países fazerem uma revolução. No seu desenvolvimento social. Ok? Diminuir desigualdades sociais. Diminuir a concentração de renda. Beleza? Então, já começou a aula. Brics na área. Vamos lá na tela, meu diretor. Mundo, um grande abraço aí para o meu diretor de estúdio, Batatinha. Tudo bem, Batatinha, meu querido? Aê! Galera, aqui tem uma equipe muito boa no estúdio, viu? Faço aqui para vocês aqui uma informação que é de bastidores, não vê mas é uma galera que trabalha bacana para a educação acontecer também. Beleza? Então olha só: a importância dos BRICS, não só para o próprio BRICS, mas para o mundo, ok? E eles demandam por questão energética. Beleza? Tá aí, esses são os BRICS. Brasil, BRICS quer dizer Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Beleza? Olha só. Então a gente tem aí esses países que tão, são vistos no cenário global como sendo possíveis potências futuras. Ok? Claro que a gente vê não só o nosso país nesse contexto, porque a gente é brasileiro, está aqui, a gente sabe mais ou menos como acontecem as coisas, mas a gente também tem que ver esse menino aqui, ó. Esses meninos do olho puxadinho. Esses meninos aqui, ó, eles já são a grande potência econômica, beleza? E a gente está com eles nessa, nesse conjunto de países emergentes, beleza? A China. Grupo é, esse grupo é formado por cinco economias emergentes. Como eu falei, ó, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Lá em 2001, Jim O'Neill disse que Brasil, Rússia, Índia e China tinham um grande potencial de crescimento. OK? Então, esse grande crescimento, ainda faltou colocar ali que era a projeção que até 2040, 2050, eles já seriam esses países desenvolvidos, ok? Esse nome de é, BRICS parece com tijolo em inglês, né? Interessante, inclusive até fez essa menção, ou seja, uma, são umas é, economias emergentes que estão se consolidando mesmo. Qual o objetivo dos Brics? Cooperação entre os integrantes em várias áreas, mas sem um tratado específico. Ok? Quando ele foi implantado lá? Em 2009 houve a primeira reunião formal. Já em 2010 a África do Sul, South Africa em inglês, né, entrou para o grupo. Transformando o BRIC em BRICS, o S é de África do Sul, ok? Todos os anos, como é que funciona? Todos os anos há várias reuniões com os diplomatas desses países, né? Cada país manda sua embaixada, seus embaixadores, seus chanceleres, enfim, são pessoas que se reúnem para ver várias pautas de vários assuntos, por exemplo, econômicos, tecnológicos, para aproximarem-se e fazer essa parceria, essa troca de informações, enfim, para essa, esse conjunto de países crescerem juntos, beleza? Realizações, criou em 2014 o ND, NDB, né? o Banco dos BRICS, com sede, olha onde, Lá na casa desses meninos do olho puxadinho, lá em Xangai. E a participação de países de fora do, do grupo também. Beleza? Vamos lá. População dos BRICS. Brasil, 203, 204 milhões. É, Rússia, 143 milhões de habitantes. A Índia. A gente já sabe que olha só esses números aqui, vou grifar esses dois países, que isso aqui possivelmente pode vir numa questão de ENEM. Esses dois meninos aí parece que estão disputando quem faz mais menino. A Índia agora é o país mais com a maior população do mundo, OK? 1 bilhão, 417 milhões de pessoas. E a China é agora não é mais a primeira. A China agora é a segunda população maior, o país com a segunda maior população do mundo, com 1 bilhão 412 milhões de pessoas. Ok? Se a gente somasse as outras três, os outros três países, ainda assim não chegava nem a metade da população da Índia. Incrível, né? Como é realmente uma população. Grande desses dois países, Índia e China. Juntos, estes países têm 25% do território do planeta Terra e aproximadamente 40% da população do planeta. Além disso, o produto interno bruto somado é de quase 21 trilhões de dólares em 2019. Ok? Então, estão vendo como são números expressivos? Números expressivos, esse querido aluno, que quando esses países se uniram para fazer esse grupo, é, o mundo olhou de lado assim, opa, China se aliando à Rússia, ao Brasil, à Índia, e fazendo essa, esses acordos aí, esses... Acordos bilaterais, fazendo essa equipe aí de países? Olha só, não sei não, hein? Esses caras estão sendo uma ameaça para nós. E eles não são países desenvolvidos, ok? Vamos ficar de olho aí G7, nós que somos o país mais rico do mundo vamos ficar de olho nesses caras aí. Esses caras estão querendo passar a perna na gente. Pois é, são. principalmente os chineses, não brincam no campo, ok? Vamos lá. A importância dos BRICS. BRICS é uma sigla que se refere a um grupo de cooperação política, econômica, financeira entre esses países. Desde apenas a África do Sul não pertence ao grupo desde a fundação. A África do Sul entrou depois, como vimos no slide passado. Estes países estão reunidos porque estão em um estágio econômico muito parecido. São considerados países emergentes, vamos mudar de cor. Países emergentes porque têm seus mercados econômicos em desenvolvimento constante. Alguns índices econômicos do BRICS apontam que eles têm potencial para se tornarem economias dominantes em pouco tempo. Porque são os países com crescimento econômico mais rápido nos últimos anos. Beleza? Os países que formam os BRICS têm várias características em comum: economia, políticas consideradas estáveis. Tá? Aqui a gente não está considerando forma de governo, ok? Não estamos considerando, a gente está falando que é estável. Ok, vamos lá. É, grande oferta de mão de obra, aumento dos índices de produção e exportação, PIB em franco crescimento. Está havendo melhorias sociais, diminuição das desigualdades sociais, mas eu vou apagar tudo. Eu vou apagar tudo, porque esses dois aqui, embora estejam acontecendo, são tópicos que eles precisam melhorar, que são os aspectos das melhorias sociais e a diminuição das desigualdades sociais. Esses dois tópicos que eu coloquei ali, que eu grifei, grifei também, são o que faz deles serem emergentes é o que faz da China ser um verdadeiro paradoxo, um contraste, porque ao mesmo tempo que ela é uma potência econômica mundial, ela é extremamente pobre, ok? Aquelas características ali que eu grifei têm extrema, extrema pobreza em todos eles, inclusive no Brasil, Brasil, Índia, China, África do Sul. Okay? Principalmente esses países têm muita pobreza. Okay? Isso é um gargalo nesses países emergentes. Beleza? É um nó crítico que precisa ser é, resolvido o mais breve possível. Que, obviamente, a gente sabe que não é da noite para o dia que se resolve uma situação dessa. Precisa se investir muito em educação, em saneamento, em social, moradia, enfim. É um. São passos que ainda devem ser dados, são etapas que devem ainda ser vencidas e que temos longos períodos aí pela frente para continuar vencendo esses problemas sociais nesses países, beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor? Aumento nos investimentos recebidos de outros países e empresas estrangeiras. Com certeza, já falamos que o Brasil tem muitas multinacionais, a Índia a própria China, ok? Então essas são as características que eles têm em comum, beleza? Um exemplo da força política e econômica desse grupo, dos BRICS, é a proposta da criação do novo banco de desenvolvimento que foi assinado lá em 2014. O, esse banco, né, de, dos BRICS, fará o financiamento de projetos de desenvolvimento sustentável e de infraestrutura em países em crescimento. E a África do Sul entrou nos BRICS. Ele começou a fazer parte do grupo dos BRICS lá em 2010, depois de ser convidado pela China e é representado pela letra S dos BRICS, lá a última letra é a África do Sul, OK? A entrada no grupo é importante principalmente pela sua localização geográfica, que facilita o comércio em, entre os quatro continentes. Tá aí o comércio entre os membros dos BRICS, né? entre importações e exportações. Olha só, Brasil e Rússia. Nós temos aí um movimento de, que vai quase nas casas dos 3 bilhões de dólares. Brasil e Índia tem uma movimentação que vai até quase 6,5 6 bilhões de dólares. Okay? Brasil e África do Sul é a mais, é, é a mais digamos assim, tímida, né? Está ali no caso dos 719 milhões de dólares entre 1,8 bilhão de dólares já já essa faixa que eu vou até mudar de cor porque ela vai estar em vermelho eu tenho que pintar de outra cor essa imensa seta ida e volta anotem aí também porque ela é, a, é o fluxo econômico de importação e exportação entre Brasil e China. Ok? Então, por exemplo, do Brasil, o Brasil exportou para a China 46 bilhões e importou, ou seja, veio produtos de lá na ordem de 37 bilhões. Ok? Então, dá de perceber que neste gráfico aí, nesta imagem, a gente percebe a importância do comércio da China com o Brasil. Beleza? Não percam isso de vista. É um grande parceiro comercial do Brasil. Beleza? Vamos lá no quadro. Vocês não acham que por causa disso o mundo está olhando para a China? Claro, ela é muito agressiva na geopolítica e na economia mundial. Beleza? Agora aqui as informações gerais ah, da, dos BRICS, né? População do Brasil, 201 milhões, Rússia, 140 milhões, Índia. 1 um ponto, a gente já sabe que é 1.4, né? 1.42 bilhões e ali também a China que diminuiu aí a sua população em relação à Índia, perdeu para a Índia né essa posição de maior população do mundo e depois a África do Sul. Mas eu quero que vocês observem este imenso mercado, Índia e China, olha como isso é grande, meu amigo, Ok? E a África do Sul é a menor população entre os BRICS, beleza? 52 milhões de habitantes. Juntos, esses países têm 43% da população do mundo, ok? A área do Brasil é 8 milhões e meio de quilômetros quadrados. A Rússia tem 17 milhões de quilômetros quadrados. A Índia tem 3 milhões de quilômetros quadrados. A China tem 9,5 milhões de quilômetros quadrados. A África do Sul é a menorzinha. 1 um milhão de quilômetros quadrados. Beleza? Ambos têm só esses. Um, dois, três, quatro, cinco. Estes cinco países têm 27% da área total do planeta Terra, ok? Estão vendo como esse pessoal aí do G7 fica observando de longe a gente, beleza? Estão vendo o potencial que é. Aí ó, o PIB da desses países é 23% do PIB mundial. Ok, então realmente é uma, uma realidade os BRICS, é, ela ainda está aí sendo vista, acompanhada pelas maiores economias do mundo e tem números realmente assustadores, ok? Histórico da composição das exportações, olha só, vamos lá mudar a cor vermelho, das exportações do Brasil para os outros países dos BRICS, bem, essa parte verde, escura, né, que é a base ali, ó, é a agropecuária de 2011 a 2021, ok? Então a gente percebe que a gente manda muito commodities, não é isso, muito produto agropecuário para os países do BRICS, ok? A indústria extrativa também manda muita matéria-prima extrativa para os outros países do BRICS. E indústria de transformação é a parte cinza, que evidencia que nós temos uma menor, é, uma menor participação de produtos industrializados. Ok? Então, o que mais nós. Apaguei tudo e vou mostrar aqui para vocês o que mais a gente manda para os países dos Brics está nesses dois verdes aqui, ok? Produtos agropecuários e indústria extrativa. Professor, dá exemplo dessa indústria extrativa? Madeira, ok? Por exemplo, eu morei em Ariquemes e saía madeira de lá. Às vezes eu fui negociar algumas coisas numa madeireira e tinha carregamentos que ia para a China, beleza? É, outros produtos que saem daqui, ferro, ferro lá do Pará, Serra dos Carajás, e é, temos produtos que vão, por exemplo, a carne sai daqui de Rondônia, nós temos a agropecuária muito, muito forte aqui, então esses produtos, commodities, soja, farelo de soja, a China compra muito, Ok, é uma população muito grande. Eles, eles também são grandes produtores. Então, a gente é um grande, é, não só consumidor dos produtos chineses, também como um vendedor, dos produtos, um vendedor de produtos nossos para eles. Ou seja, a gente exporta e importa produtos da China, África do Sul, Rússia, Índia, beleza? Vamos lá, no quadro, meu diretor. Professor, então quer dizer que esses países Continuarem com essa com esta ideia aí de continuar fazendo esse fluxo de comércio entre eles, a tendência é bombar, né? No futuro? Exatamente. Aqui, galera, eu coloquei, já rabisquei aqui, porque eu, eu uh, vi que a imagem não tinha colocado ali uh, o, nome, o nome dos países, tá? Então, eu coloquei aqui para a gente se situar. Olha aqui, ó. Em 2023, o PIB dos BRICS em trilhões de dólares. Olha só o PIB em trilhões de dólares do país chamado China. Ok? É o maior PIB, ok? Dos BRICS. Acompanhado de quem? Da Índia. O PIB da Índia é maior do que o do Brasil, ok? Aí sim depois vem o Brasil. Beleza? E em um primeiro, segundo, terceiro colocado. Rússia, quarto colocado. E por último, África do Sul. Beleza? E esses conjuntos de países têm 26% do PIB do planeta. Tá aqui mais uma imagem. É... BRICS aumenta a participação no PIB para 25%, 25,5% em 2022. Presença do grupo na atividade econômica subiu na comparação com 2000 em trilhões de dólares. Olha só. Lá no ano 2000, o PIB dos BRICS só representava 2,7, é isso? Trilhão já em 2010, isso já aumentou para 11, quase 12 trilhões. E em 2022, mais que dobrou. Já está em 25 trilhões. Ok? Então, galera, quem é esse que está em vermelho aqui em cima? É o PIB dos meninos que estão de olho na gente. Ok? Vou botar aqui outra coisa. Esse verdinho aqui, ó. É o G7, as maiores economias do mundo, os países desenvolvidos, ok? E aqui acima nós temos o PIB do mundo, ok? Vamos lá. Brasil lidera empréstimos no banco dos BRICS, valores lá do ano de 2020. Empréstimos Primeiro lugar, o Brasil, com quatro quase 4,5 bilhões de dólares, para apoiar nove projetos. Geralmente são os projetos relacionados a desenvolvimento sustentável, ok? Segundo lugar, a China, ok? É, a Índia em um terceiro, depois a Rússia e última África do Sul. Vou apagar tudo aqui, o aluno pode perguntar, professor, e essa, esse gráfico aqui? Um aumenta, não é só o número de projetos. O que interessa é o, o quanto foi esse valor em dólares, ok? Então, o Brasil foi o que mais emprestou. Vamos lá. Só que eles também têm uma demanda energética, né? É, Brasil, Rússia, Índia e China respondem por 32% da. Energia mundial. Entre eles, o destaque fica com a China, com 2,417 milhões de toneladas equivalentes de petróleo, que correspondem a 19% da demanda de energia do mundo. A Rússia vem em seguida, com 701 milhões, 6% da demanda mundial, e depois a Índia, com 692 milhões, 5%, e o Brasil. Com 265 milhões, essa é a demanda por energia, ok? Está aí, a demanda energética no mundo e a demanda energética dos BRICS. Aqui já muda porque a gente consegue perceber que ah, muda no, no sentido de a gente perceber que são valores que estão tá relacionados à energia, não à economia, não à questão de exportação ou importação. Agora mudou, estamos falando de energia. E quem ainda continua tendo a maior demanda por energia é a China, ok? Acompanhada agora de Rússia, Índia, Brasil e, por último, a África do Sul. Demandas energéticas. Antes de sua exploração, estima-se que existiam reservas de 2,3 trilhões de barris de petróleo nos BRICS. Essas atuais reservas comprovadas do mundo somam 1,137 trilhões de barris, 78% dos quais estão nos países da OPEP. Aqui a gente está falando do, da quantidade de petróleo que tem no mundo e a maioria deles estão nos países da OPEP, que nós podemos dizer que é uma espécie de grupo do bolinha que rege o valor do barril do petróleo no mundo, OK? Essas reservas permitem suprir a demanda mundial por 40 anos, se mantido o atual nível de consumo. É evidente que tanto as reservas quanto o consumo sim incrementarão ao longo do período. Estima-se que a demanda deve crescer em média 1,7 ao ano, o que elevaria o consumo de petróleo para 120 milhões de barris por dia em 2025. Então você consegue perceber aí, galera, que também somos os BRICS somos essa, esse conjunto de países também consomem muita e demanda por muita energia, demandas por energia, que essa energia deve ser produzida de alguma forma, ou seja por hidrelétrica, o que no caso demanda por muito termoelétrica. Lembra que falamos da China, que é o país mais poluído do mundo? É porque lá tem muita, muita termoelétrica que movimenta as indústrias de lá. Beleza? Existe uma enorme dependência energética do mundo, tanto em petróleo quanto em gás, em relação a uma concentração geográfica, ou seja, essa, essa demanda, essa dependência energética, esse petróleo está principalmente ali no Oriente Médio, em relação aos, ao cartel, né, dos países também exportadores que faz parte da OPEP. Na OPEP, inclusive, tem um país aqui da América do Sul que é um dos maiores produtores também do mundo, tá? Tem as maiores reservas do mundo, a Venezuela, e eles dominam. 78% de todas as reservas de petróleo do mundo. Este fato, aliado à finitude dessas reservas e à concentração da matriz do petróleo, carvão de gás, impõe a busca por alternativas rumo a uma transição segura para um ambiente de oferta energética sustentável. Ou seja, fala-se em energia sustentável. Que é a busca de queimar menos combustível fóssil e também se tornar menos dependente deste petróleo. Lá entre 2002 e 2004, o consumo diário de petróleo no mundo expandiu de 78 para 82 milhões de barris diariamente. A China respondeu por 36% desse aumento, e os Estados Unidos. Por 24. Então, estão vendo aí quem é que queima muito petróleo: China e Estados Unidos, ou seja, são os maiores poluidores do mundo. A Índia é um país energeticamente vulnerável e seu crescimento ocorrerá à custa de maior pressão sobre essa demanda de combustível fóssil. A mesma análise pode ser aplicada à Indonésia, Japão, Coreia. Países dependentes de importação de energia e com grande potencial de crescimento econômico. Bem, a globalização cultural e de mercados e a assimilação de costume de países ricos pelos emergentes provoca uma forte pressão de consumo energético, que é sentida com maior intensidade nesses países emergentes. E é nesses países que continuará a ocorrer o um maior crescimento demográfico. Como vimos, China e Índia são as maiores populações do mundo e fazem parte do BRICS, ok? Ao longo do século XXI, consequentemente, pressionando a demanda energética. Claro, quanto mais pessoas tiver no país, mais energia essa, esse país vai precisar. Ou seja, ela terá uma demanda energética maior. Aí a gente tem os BRICS hoje. Oficialmente, 13 nações pediram adesão para entrar. Olha só, galera. Então, a gente tem aí uma informação que é interessante, né? Porque tem outros países que estão vendo aí. Estão vendo aí como é importante esses países do BRICS? Então, tem países que estão vendo com outro olhar: opa, os BRICS estão crescendo. Os BRICS têm uma grande economia. Já fizeram um banco que pode ser, ser até, podemos dizer que é a paralelo ao Banco Mundial. Beleza? Que os BRICS faz através desse banco empréstimo para outras economias emergentes. Beleza? Então, tem outras nações que estão de olho. Opa, esse bolo aí, vamos ver se a gente pode fazer outras parcerias aí. Eu quero entrar para o BRICS. Só que não é assim, do jeito que eu estou falando é apenas uma conversa. No entanto, aquelas reuniões que tem os chanceleres, os diplomatas de vários países, é, ministros de economia, é, políticos, enfim, é, são longos tratados, longas conversas antes de se aceitar alguém no grupo. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor? Pois é, neste sentido, a gente tem. Oficialmente 13 nações que pediram adesão para entrar nos BRICS. Se entrar essas nações, né, vai virar outro nome, não vai mais ser BRICS, né? Por exemplo, se entra a Argentina, vai ficar bri BRICAS. Se entrar a Argentina, então Cuba e Irã, olha só, quais são os países que pediram para entrar? Argentina, Cuba, Irã, Arábia Saudita. Egito, Indonésia, atrás de quê? De financiamentos e oportunidades comerciais. Ok? Olha só, Arábia Saudita. Imaginem. vou falar da Arábia Saudita. Arábia Saudita. Entrando nos BRICS. Grande. É, é, lá o petróleo tem abundância. Eles têm uma grande reserva de petróleo. Então, os BRICS já estão olhando isso como uma, uma coisa interessante. Estão percebendo aí? Então, vamos falar de Arábia Saudita. É um forte indício de que ela pode ser um novo parceiro dos BRICS. Ok? Essa, essa entrada da Arábia Saudita, inclusive, tem apoio da China. Okay? Só que aí o Brasil já fica meio de lado, assim, fica percebendo: opa, Arábia Saudita, perto da China, eu estou aqui longe. Isso pode estar fortalecendo mais a China do que a nós, regionalmente falando. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. Professor, então agora o senhor está falando até de geopolítica internacional. É, esse, todos esses acordos, além de serem acordos econômicos, tecnológicos, eles também são acordos da geopolítica internacional. Beleza? Vou até voltar aqui para falar com vocês. Lembram que eu falei da, do jogo de xadrez? Exatamente. Esse jogo de xadrez é os espaços que vão sendo ocupados por parceiros que são mais próximos de uns do que de outros. Ok? Assim como o G7 olha para o BRICS e vê que é um, um grupo de países que estão em ascensão e estão tendo grande influência a nível mundial. Beleza? Vamos lá no quadro. Vamos para o próximo slide. Olha só, estamos aí até tendo uma possibilidade de ter uma moeda única nos BRICS, ok? Quem fez essa proposta foi o presidente do Brasil, o Lula, que confirmou que o, a cúpula dos BRICS irá criar uma moeda para facilitar as trocas comerciais entre os países membros. Então, galera, que interessante, hein? Então, a gente fala aí para vocês que nós estamos adentrando um cenário um novo cenário. Pode estar se realinhando, se desenhando nessa geopolítica internacional, onde vários países, que citamos agora há pouco, agora há pouco querem entrar nos BRICS. E como é que vai ficar isso no futuro? Será, então, será que vai fortalecer mais o Brasil ou vai enfraquecer o Brasil? Quem vai sair ganhando mais será que é a China? Se colocar a Argentina, que é parceiro comercial aqui do lado do Brasil, será se vai fortalecer mais o Brasil? É esse jogo geopolítico, meus queridos. É isso aí. Então, é, são. Estou falando de coisas que são projeções para o futuro, são apenas hipóteses, mas que já, já estão acontecendo. Já estão, já tem países querendo fazer parte dos BRICS. Então, isso já, novamente, os países desenvolvidos já olham e têm um novo olhar sobre esse grupo de países. Beleza? Então, é, nessa aula de hoje, a gente viu que são países que têm alto potencial de crescimento, têm um grande fluxo comercial entre eles, os BRICS, é, tanto de importação, trazendo de fora, como exportando para eles Aí é nesse contexto que eu, eu, eu faço a seguinte ponderação. Como será esse, esse jogo de queda de braço entre esses países desenvolvidos e esses países emergentes que estão cada vez é, sendo mais emergentes? Né? Então pense nisso. Isso aí só o futuro dirá, né, galera? Mas é o que temos e que realmente a gente. é o que podemos dizer que já está acontecendo no mundo. Os BRICS estão fazendo um novo realinhamento a nível mundial, beleza? Beleza, daqui a pouco a gente volta aí para o nosso resumão, tchau!